Pra adiar esse jogo, por mais que tentamos enganar a paixão, o amor é mais forte dentro do coração. Se ainda me quiser, quero tudo de novo. Almocinho do domingo de Páscoa. Para quem não gosta, vai fazer o quê? Só abençoar ele, né? Porque não tem outra coisa para fazer aqui. Coisa mais linda que tá aqui, sabe? Esse fogão. Aí, ó. Caipirinho que chega a cantar cocoricor aqui no fogão. Eita! Vida dura, né, Martim? Porquinho. Chega até... Aqui o que mais? Aqui. Outro porquinho, batatinha. Meu Deus do céu!